de autoria do deputado Sargento Rodrigues, que institui a medalha da segurança pública e da outras providências. Passo a presidência dos trabalhos do deputado João Leite. Deputado João Leite, Vossa Excelência está me ouvindo? O microfone dele está aberto. Deputado João Leite. Vossa Excelência está me ouvindo? Senhor presidente, estou te ouvindo. Coloque em votação o requerimento. Deputado João Leite, estou passando não. A presidência à Vossa Excelência. E se Vossa Excelência me autorizar, Vossa Excelência é relator do projeto de lei 1164 de 2019, de autoria deste deputado. Indago a Vossa Excelência se posso fazer a leitura do seu parecer. Por favor, faça leituras, deputado Sargento Rodrigues. De autoria do deputado Sargento Rodrigues, o projeto de lei epígrafe institui a medalha da segurança pública e da outras providências. O projeto foi distribuído às comissões de Constituição e Justiça e Segurança Pública para receber parecer. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Conclusão, em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 1164 de 2019, em turno único, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o parecer de Vossa Excelência. Pronto. Esse é o parecer. Vossa Excelência colocará em votação. Eu voto favorável ao parecer. Deputado João Leite. Vossa Excelência, nesse momento, está presidindo a comissão. Vossa Excelência tem que colocar em discussão, tá bem. Não havendo manifestação, em votação, ok? Pois não, está em discussão. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Deputado João Leite vota sim. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Estão presentes também o deputado Bruno Engler e o coronel Sandro. Como vota o deputado Bruno Engler? Como vota o deputado Bruno Engler? Deixa o microfone aberto. Voto sim, senhor presidente. Obrigado, deputado. Como vota o deputado coronel Sandro? Cadê o outro? Voto sim, senhor presidente. Deputado João Leite. Deputado João Leite. Vossa Excelência. Sim. Vossa Excelência precisa declarar os votos, a aprovação do projeto. Logo em seguida, tem mais um outro projeto. Está aprovado o projeto com os votos já declarados. Ok. A palavra, o deputado Sargento Rodrigues. Projeto de lei, parecer sobre o segundo turno do projeto de lei 684, de autoria do deputado Carlos Henrique. Autoriza a Secretaria de Segurança Pública a ajudar a facilitar a emissão de carteira de identidade para os alunos da escolas estaduais no âmbito do Estado de Minas Gerais e da outras providências. Projeto, deputado João Leite é o relator. Indago ao deputado João Leite se posso fazer a leitura do parecer. Por favor, faça a leitura, deputado Sargento Rodrigues. De autoria do deputado Carlos Henrique, o projeto de lei 684 de 2019 autoriza a Secretaria de Segurança Pública a
ajudar e facilitar a emissão de carteira de identidade para os alunos das escolas estaduais no âmbito do Estado de Minas Gerais. Aprovado em primeiro turno na forma do substitutivo número 1, a proposição retorna a essa comissão a fim de receber parecer do segundo turno, conforme dispõe o artigo 89, combinado com o artigo 102, inciso 5 do Regimento Interno. Em observância ao disposto no parágrafo 1º do artigo 89, mencionado regimento, transcrevemos no final a redação do vencido que faz parte deste parecer. Conclusão, em face do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei 684 no segundo turno, na forma do vencido em primeiro turno. Este é o parecer de Vossa Excelência. A presidência vai submeter o parecer do deputado João Leite ao PL 684/2019 em votação. Como vota o deputado Coronel Sandro? Aliás, em discussão o parecer. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. Em votação o parecer. Como vota o deputado Coronel Sandro? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Bruno Engler? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado João Leite? Deputado João Leite vota sim, senhor presidente. Este presidente também vota sim. Portanto, está aprovado o parecer. E esse é qual? Esse é de quem? Já encerrou aqui. Obrigado, Deus. Salve. Projeto de lei 1370 em primeiro turno, de autoria do deputado Coronel Sandro, que estabelece a aplicação de multas administrativas pelo acionamento indevido aos servidores telefônicos de atendimento à emergência, combate a incêndio e ocorrências policiais e da outras providências. Na qualidade de relator, passo a emitir o meu parecer. De autoria do deputado Coronel Sandro, a proposição em epígrafe estabelece a aplicação de multa administrativa pelo acionamento indevido dos serviços telefônicos de atendimento à emergência, combate a incêndio e ocorrências policiais e da outras providências. O projeto foi distribuído às comissões de Constituição e Justiça, Segurança Pública e Fiscalização Financeira Orçamentária para parecer. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Cabe agora a essa comissão emitir o parecer sobre o mérito, nos termos do artigo 102, inciso 15, combinado com o artigo 88 do Regimento Interno. Conclusão, em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1370 de 2019, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, o parecer. Não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Em votação, o parecer. Como vota o deputado João Leite? Voto sim. Como vota o deputado Bruno Engler? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Coronel Sandro? Voto sim, senhor presidente. Essa presidência também vota sim. Portanto, está aprovado o parecer. Passa-se a segunda fase da ordem do dia e compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Passa a presidência dos trabalhos ao deputado João Leite, conforme requerimentos já... Deputado João Leite, farei a leitura dos requerimentos para Vossa Excelência. Requerimentos de moção de aplauso de autoria desse deputado. Os seguintes requerimentos, 8.032, 8.077 a 8.079, 8.108 e 8.109 de 2021 em turno único, de autoria deste deputado. Vossa Excelência poderia colocar em votação, deputado João Leite? Em votação, o requerimento. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim aos requerimentos, senhor presidente. Como vota aos requerimentos o deputado Bruno Engler? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Coronel Sandro? Voto sim, senhor presidente. Deputado João Leite vota sim, portanto, estão aprovados os requerimentos, cada um por sua vez. Retorno o comando dos trabalhos ao presidente da comissão, deputado Sargento Rodrigues. Obrigado, deputado João Leite. Sobre a mesa, requerimentos 8.052, 2021, de autoria do deputado Elismar Prado. 8.105, 2021, deputado Coronel Henrique. Só esses dois mesmo? Em votação, os requerimentos. Cada um por sua vez.
Aliás, votação em bloco. Como vota o deputado Bruno Engler? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Coronel Sandro? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado João Leite? Voto sim. Portanto, estão aprovados os requerimentos já lidos por este presidente. Deputado João Leite, vamos apenas passar a terceira fase aqui, mas também é bem rapidinho. Vossa Excelência pode continuar ou dá conta de aprovar agora só mais três requerimentos aqui? Posso continuar. Passa a terceira fase da ordem do dia, compreendo o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão sobre o mesmo requerimento da deputada delegada Sheila. Seja formulado voto de congratulações com os policiais civis da 2ª Delegacia Regional de Polícia Civil de Pedra Azul, do 15º Departamento de Polícia Civil de Teoflotone, pela condução da Operação Chaziz, que cumpriu 7 mandados de prisão temporária e 20 de busca e apreensão nos municípios de Pedra Azul, Almenara, Divisa Alegre, Águas Vermelhas, Cachoeira do Pajeú, Jequitinhonha e Medina. Requerimento de voto de congratulações. Como vota o deputado Coronel Sandro? Voto sim. Como vota o deputado Bruno Engler? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado João Leite? Voto sim, senhor presidente. Portanto, estão aprovados os requerimentos. Passo à presidência do trabalho do deputado João Leite para apresentação de requerimento de minha autoria. É a palavra, Vossa Excelência. Primeiro requerimento, o deputado que subscreve requer de Vossa Excelência termos regimentais. Seja pedido providência para que seja avaliada a possibilidade do edital do concurso público, então autorizado para provimento do quadro de oficiais de saúde, médico e praças auxiliares de saúde, abranja vagas dos paraprofissionais de fisioterapia, uma vez que já se passam vários anos desde o último certame com a previsão de respectiva profissão, assim diante dos postos com o apoio dos pares. Segundo requerimento, seja encaminhado à Polícia Militar de Minas Gerais, pedido de providência para que seja avaliada a possibilidade de curso especial de formação de sargento previsto para ocorrer no primeiro semestre de 2023, seja antecipado para o segundo semestre do ano 2022, de modo a contemplar a turma de cabos que ingressou na PMG em janeiro de 2006, assim diante do exposto quanto com o apoio dos pares. Deputado João Leite, deputado Coronel Sandro, deputado Bruno Engler. O último requerimento foi criteriosamente analisado por esse deputado e provocado aqui pelo deputado federal Júnior Amaral e em conversa com o deputado, a nossa ida até o Teoflotone, inclusive essa visita havia a presença do deputado Bruno Engler, entendemos melhor formular aqui um requerimento pedido de providência ao comandante-geral em face do aportado aqui pelo ilustre deputado federal Júnior Amaral. O requerimento com o seguinte teor: o deputado que subscreve requer de Vossa Excelência de regimentais, seja encaminhado à Polícia Militar de Minas Gerais pedido de providências para atender a solicitação encaminhada pelo deputado federal Júnior Amaral, vedar, junto aos comandantes das unidades operacionais, qualquer determinação no sentido de estabelecer o número de abordagens de pessoas ou veículos de forma repressiva ou preventiva a serem realizadas por policiais militares por turno de serviço para fins de produtividade, considerando que não é possível comparar a atividade policial a uma linha de produção, considerando a autonomia do policial militar ou do comandante da operação que está em atividade na rua, que deverão decidir quem deve ser abordado, quantos, qual o melhor local ou hora, baseados na prática e vivência da atividade policial no momento da operação e conforme determina a lei, especialmente os artigos 240, parágrafo 2º do Código de Processo Penal, que determina só proceder-se à busca pessoal quando houver fundada suspeita de que alguém oculte consigo arma proibida ou objetos mencionados nas alíneas B e F e H do parágrafo anterior. E ainda o artigo 244 do Código de Processo Penal, que também determina que a busca pessoal independerá de mandado, no caso de prisão, ou quando houver fundado suspeita de que a pessoa esteja na posse de arma proibida, objetos ou papéis que constituam corpo de delito, ou quando a medida for determinada no curso de busca domiciliar. Esses são os requerimentos. O último requerimento está acompanhado do ofício encaminhado à comissão do ilustre deputado federal Júnior Amaral, que tem absoluta razão. Não se pode determinar um número de abordagens nas ruas sem que essa avaliação deve ser feita por quem está na rua.
há uma autonomia, a total autonomia do policial ou do comandante que está comandando a operação na rua para saber quem está infundada a suspeita, quem deve ser abordado, a hora, o local e quando, até mesmo por visar a segurança física, a integridade física do próprio policial e de seus comandados. Esses são os requerimentos, deputado João Leite. Estão em votação os requerimentos, cada um por sua vez. Como voto, deputado Sargento Rodrigues. Voto sim, presidente. Como voto, deputado Coronel Sandro. Voto sim. Como voto, deputado Bruno Engler. Voto sim, senhor presidente. Deputado João Leite, vota sim. Portanto, estão aprovados os requerimentos. Devolvo o comando dos trabalhos ao presidente da Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, deputado Sargento Rodrigues. Quero agradecer aí todo o esforço, deputado João Leite. Deputado João Leite, Vossa Excelência tem uma missão importantíssima hoje em Brasília, agora, nesse momento, em nome do Estado de Minas Gerais, junto ao ministro Tarcísio. E eu tenho certeza que Deus vai abençoá-lo para que a sua missão seja concretizada com êxito, uma vez que Vossa Excelência tem carregado essa bandeira dessa questão das ferrovias em Minas Gerais, e Vossa Excelência tem sido um baluarte para todos nós, aqui muito bem representando o Parlamento Mineiro. Que Deus abençoe Vossa Excelência nessa missão e que Vossa Excelência possa, eu diria, conseguir mais vitórias para Minas Gerais. Indago a Vossa Excelência e Vossa Excelência deseja fazer uso da palavra. Sim, rapidamente, eu queria agradecer as suas palavras, presidente, deputado Sargento Rodrigues, agradecer também o Coronel Sandro, Bruno Engler, todos envolvidos nessa questão tão importante da retomada ferroviária de Minas Gerais. Cheguei agora em Brasília, estou tendo apoio aqui da nossa UNALI, me levando até o Ministério, e vamos estar com a primeira empresa criada em Minas Gerais depois da emenda constitucional número 105, de autoria de todos nós. Essa emenda, ela possibilita a operação de ferrovias por empresas. Foi criada a empresa Ferrovia Sul Mineira, que vai operar de Varginha até Lavras, né, no Porto Seco. Para se ter uma ideia, nós tínhamos do Porto Seco 30 mil containers saindo, containers de café. Com essa empresa agora, com a utilização da ferrovia, passaremos para 100 mil containers. Portanto, a Assembleia Legislativa criou um marco legal. Nós, deputados, eu, deputado Sargento Rodrigues, Coronel Sandro, Bruno Engler, né, todos nós criamos um marco legal ferroviário e que possibilita agora o desenvolvimento de Minas Gerais. Vamos estar com o ministro Tarcísio para que ele conheça mais detalhes e teremos proximamente o lançamento do Plano Estratégico Ferroviário de Minas Gerais e todos nós temos que estar presentes, né? Esse filho bonito que está nascendo é do povo de Minas Gerais e nós estamos cuidando dele. Foi um prazer participar aí com vocês. Um abraço, deputado Sargento Rodrigues, um abraço, deputado Coronel Sandro, um abraço, deputado Bruno Engler. E a todos aí, Fadinha, todos aí da assessoria, a consultoria da Comissão de Segurança Pública. Muito obrigado, bom dia. Muito obrigado, deputado João Leite. Tenha um bom dia. Dá um caloroso abraço no ministro Tarcísio, competentíssimo ministro Tarcísio da Infraestrutura, do Ministério da Infraestrutura. Indaga o deputado Coronel Sandro, se deseja fazer uso da palavra. Uma vez Vossa Excelência teve aqui um projeto de Vossa Excelência aprovado aqui na comissão, está pronto para ir a plenário. Senhor presidente, muito rapidamente, o projeto aprovado aí hoje, ele é autoexplicativo por si mesmo. Nós temos que preservar os serviços de emergência, né, policiais, de bombeiro, porque a população precisa disso durante 24 horas. E se está num momento em que alguém está passando trote ou usando indevidamente, o prejuízo é de quem está precisando dos serviços e não consegue acessar. Portanto, ao estabelecer uma multa pecuniária que seja considerável,
nós acreditamos que isso possa inibir qualquer um que queira usar indevidamente o serviço. Então era sobre isso que eu queria falar sobre o projeto e parabenizar o deputado João Leite pelas conquistas e pela retomada das ferrovias em Minas Gerais. Eu creio que isso vai otimizar o desenvolvimento do nosso estado e muito, gerar receita e gerar renda. Muito obrigado, senhor presidente, era só isso. Eu agradeço, Vossa Excelência, parabenizo e talvez fiz uma brincadeira ontem com a minha assessoria, aliás, com a Flávia aqui, Flávia Pieira, assessora da comissão. Flávia, talvez eu seja o deputado mais, eu diria, mais autorizado a ser relator dessa matéria, deputado Coronel Sandro. Eu servi 4 anos no Copom, lá no Sicop, e atendi ligações via 190 e também fui radiooperador, fui despachante da cabine do 5º Batalhão, do 22º Batalhão e da cabine do nosso querido e saudoso Batalhão Rotan. Então eu sei exatamente o que são as ligações que chegam até o 190. Portanto, avoquei a relatoria da matéria, dei celeridade, a matéria chegou na comissão, chegou ontem e o parecer já estava pronto hoje para que Vossa Excelência pudesse ter uma resposta e a sociedade, porque o que Vossa Excelência está fazendo é tentando, através de uma aplicação de uma multa pecuniária, e estabelecer aí para que pessoas não utilizem os telefones 190, 193, 191 e tantos outros de emergência que tanto salvam vidas de forma errada. Enquanto uma viatura está sendo acionada para um local incerto de uma chamada, um trote, outras pessoas estão aguardando a chegada de uma ambulância, de uma viatura do bombeiro ou da polícia militar. Parabéns a Vossa Excelência, Deus continue te iluminando e brilhando com as suas proposições de leis. Indaga ao deputado Bruno Engler, se Vossa Excelência deseja fazer uso da palavra. Senhor presidente, de forma muito breve, só corroborar aqui a fala do senhor e do deputado Coronel Sandro, ressaltando a importância desse projeto que acabou de ser aprovado aqui na comissão, e parabenizar também o deputado João Leite por essa luta de recuperação do modal ferroviário aqui em Minas Gerais, um modal de transporte de carga de pessoas que foi tão importante, é tão importante para o nosso estado e que precisa ser recuperado. E a gente sabe do empenho do deputado João Leite nessa pauta. Tenho certeza que ele será muito bem recebido pelo competentíssimo ministro Tarcísio Freitas. Então, mande um abraço para o Tarcísio, deputado João Leite. Espero que o senhor traga notícias boas para Minas Gerais. Agradeço, deputado Bruno Engler, e comunico aos integrantes da Comissão de Segurança Pública suplentes que na próxima quarta-feira, dia 16 de junho, às 9h30, vamos tratar, já de requerimentos aprovados desde o ano passado, das promoções da Polícia Civil. A Polícia Civil está com suas promoções atrasadas desde o final de 2018. Nós temos requerimentos cobrando, nós temos ofícios cobrando e nós estamos recebendo mensagens de vários policiais civis, dos sindicatos da Polícia Civil, que estão trazendo essa notícia. Não é possível uma promoção por tempo de serviço que o governo e a Polícia Civil não tenha feito a promoção, seja do investigador, seja do escrivão, seja do perito criminal. Eles têm o direito está assegurado, a lei determina a promoção automática e, mesmo assim, a Polícia Civil e o governo do estado. Para tanto, nós vamos solicitar aqui a nossa assessoria, a senhora Flávia Pinheiro, que possa já de imediato colocar na lista de convidados o chefe da Polícia Civil de Minas Gerais, o doutor Joaquim, e a secretária de Planejamento e Gestão, a doutora Luísa Barreto. As demais serão entidades de classe e sindicatos da Polícia Civil que nós estamos convidando para essa audiência pública. Indago ao deputado Mauro Tramonte se deseja fazer alguma observação ou colocação. Vossa Excelência, é muito bem-vindo a essa comissão. Agradeço sempre a participação de Vossa Excelência. Obrigado, presidente. Eu agradeço e parabenizo os trabalhos aí da comissão.
devidamente regida por Vossa Senhoria. Obrigado. Agradecemos a participação do deputado Mauro Tramonte. Deputado Mauro Tramonte, se não estou equivocado, foi escrivão de polícia por muitos anos na Polícia Civil. É isso mesmo? Detetive. Investigador, que na época chamava detetive. Nós mudamos para agente de polícia. Eu fui o relator da matéria, da Lei Complementar 84, o PLC 58, eu fui o relator da matéria, transformado na Lei Complementar 84, transformou o cargo de detetive em agente de polícia. Então, o deputado Mauro Tramonte foi investigador de polícia. Durante quantos anos, Mauro Tramonte? Mais ou menos uns 15 anos. 15 anos. Vossa Excelência viu aqui a gente anunciando. Infelizmente, nós aprovamos, tanto para a Polícia Militar, ao longo desses anos, deputado Mauro Tramonte, 4 leis que vieram aperfeiçoando o sistema de promoção. Todas elas eu estive à frente negociando com os governos que passaram. Lei Complementar 74 de 2004, Lei Complementar 95 de 2007, Lei Complementar 109 de 2009, Lei Complementar 125 de 2012. Em todas elas eu articulei, negociei e fui relator da matéria. Essas são leis que diz respeito a policiais e bombeiros militares, que viemos aperfeiçoando o sistema de promoção. No caso da Polícia Civil, eu tive a oportunidade de ser relator de 3 leis orgânicas. Lei Complementar 84 de 2005, a Lei Complementar 113 e depois a Lei Complementar 129 de 2013. E nós estabelecemos promoções horizontais, que é a alteração, a evolução da carreira na linha horizontal, nas letras, para a Polícia Civil, e aquelas verticais, que são a por tempo de serviço, que é 8 anos, porque, infelizmente, deputado Mauro Tramonte, nós que somos contemporâneos dessa época anterior, infelizmente, se o investigador, o detetive, não tivesse próximo de um delegado-geral de polícia, influente, próximo de um deputado, de um secretário de Estado, e no interior, ele morfava lá no interior para ir à classe 1, à classe 2, mais conhecido como o famoso maçaneta. Então, ele teria que ser o abridor de porta dessas autoridades. É assim o nosso linguajar lá dentro, e você sabe tanto quanto eu. Exatamente. Né? Se é uma linguagem que eu conheço com bastante com precisão, é a linguagem policialesca. Então, se não fosse o famoso maçaneta, o abridor de porta para o delegado regional, na época, por seccional, que hoje não existe mais, o chefe de departamento, se ele não fosse membro, assessorasse um delegado do Conselho Superior de Polícia Civil, do próprio chefe, do adjunto... Ficava esquecido. Ele ficava esquecido lá por anos. Então, quando nós estabelecemos a promoção por tempo de serviço, nós acabamos com esse apadrinhamento. Ou seja, continua-se a promoção por merecimento, mas ela trouxe a inovação na lei. E só que essa lei está sendo descumprida, deputado Mauro Tramonte. Então, nós temos lá os artigos 93 e 94 da Lei Orgânica da Polícia Civil, da Lei Complementar 129 de 2013, sim, que precisam ser cobrados com veemência por todos nós. Então, Vossa Excelência, que passou por isso, Vossa Excelência é oriundo dos quadros da Polícia Civil de Minas Gerais, vivenciou, Vossa Excelência também contribuirá muito no próximo dia 16, às 9h30. Obrigado. Estaremos juntos, com certeza, acompanhando aí sob a maestria de Vossa Excelência. E tenho certeza que todos sabem disso, todos que na época acompanharam, sabem aí do seu esforço, do seu trabalho feito em prol da segurança pública. Sargento Rodrigues. Muito obrigado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares. Nós votamos aqui o outro projeto, não? Das 13h30, não. Convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, hoje, às 13h30, com um projeto muito importante do deputado João Leite na pauta, cuja relatoria coube a esse deputado, com a matéria já publicada, determina a lavatura da ata, projeto de lei 1381, que cria o relatório anual de vitimização dos agentes de segurança pública. Então, pedi ao deputado Bruno Engler, deputado Coronel Sandro, que nos ajude às 13h30 para dar coro para votar essa matéria o mais rápido possível. Determina a lavatura da ata e encerramos os nossos trabalhos. Muito obrigado a todos. Viu, Flavinha? Aqui não, Fábio.